O filme que criou a frase que todo mundo já ouviu ou falou alguma hora da vida. Run, Forrest, run! Forrest Gump é um filme dirigido pelo Robert Zemeckis, que também é conhecido por ter feito De Volta para o Futuro e Uma Cilada para Roger Rabbit. O filme rendeu para ele o Oscar de melhor filme e melhor diretor em 95 e estava concorrendo com Pulp Fiction e Um Sonho de Liberdade, os filmes favoritos de muita gente. E que também rendeu o Oscar de melhor ator para o Tom Hanks, que é o nosso protagonista. Como esse não é exatamente um lançamento, vão ter alguns spoilers no vídeo. E se você ainda não viu Forrest Gump, o que que você está fazendo da vida? A história que a gente acompanha é a do Forrest Gump, que é um homem que tem um QI um pouco abaixo do normal e que mesmo assim consegue participar dos grandes eventos do século XX. E a gente também vê como em cada um desses momentos que ele vive, a cabeça dele vai direto para uma pessoa, que é a Jenny, a amiga dele de infância que ele é apaixonado. The same as everybody else. You are no different. Your boy's different. Are you stupid or something? I'm as stupid as a stupid does. I'm Jenny. I'm Forrest, Forrest Gump. É difícil a gente ainda ver obras assim, que são só uma narrativa sobre a vida de um cara muito simples e que apesar dele estar em todos os grandes acontecimentos, ele tá aleatório a tudo aquilo. Aquilo não aconteceu por causa dele ou ele teve ali uma importância chave. Não, ele tava lá porque sim, ele chegou lá. E esse personagem foi realmente uma aposta, porque um pouquinho a mais ou um pouquinho a menos, ele poderia ser muito chato ou então não interessante o suficiente para você estar com ele por 2 horas e meia. Mas eu acho que o Tom Hanks fez aqui o ponto exato de manter ele o cara mais agradável que a gente poderia ter. E outra que podia não ter dado certo é a Jenny, interpretada pela Robin Wright. Porque ela tá lá sempre negando o Forrest aquele amor e aquele companheirismo que ele tem por ela. Então, às vezes, é difícil aceitar aquilo, já que você quer tanto o bem dele. Mas você também entende ela devido à infância difícil que ela teve. E esse é um filme muito emocional, que mexe com as pessoas, mas ao mesmo tempo não acho que é um emocional forçado e cheesy, piegas, que você não consegue se envolver. Pelo contrário, é muito bem feito e é isso que faz você se apaixonar pelo filme. Porque ele tem humor, ele tem emoção e ele tem o drama tudo na medida perfeita e se misturando pra você nunca ficar sobrecarregado de nenhum deles. Além desse tripé que sustenta o filme e faz ele funcionar perfeitamente, eu também acho os personagens muito bons. Eu adoro a Sally Field como a mãe do Forrest, o Tenant Dan, apesar de meio obscuro, é super engraçado, e o Bubba você entende porque que virou o melhor amigo dele, fora a quantidade de quotes famosos que esse clássico te dá. Life was like a box of chocolates. Lieutenant Dan, ice cream. I just felt like running. Essa história tem um humor que é muito diferente e é melhor do que muita comédia que a gente vê hoje em dia. As cenas onde o Tom Hanks é inserido em filmagens de época, de conhecendo o presidente, ou então de eventos históricos, são muito engraçadas e extremamente bem feitas para 94. Em comemoração aos 20 anos do filme, em 2014 ele foi relançado em IMAX nos Estados Unidos. E eu vi assim que muitos críticos ficaram decepcionados revendo o filme e falaram muitas coisas negativas. Uns dizem que ele não tem mensagem alguma e nenhuma evolução de personagem. Outros falam que é um filme que celebra a ignorância e premia gente que só sabe falar que ok e seguir o que todo mundo fala. E eu discordo bastante disso porque eu já acho que tem uma mensagem linda que diz que você pode ser quem você quiser e fazer o que você quiser da vida independente da sua inteligência. Especialmente nos dias de hoje, onde todo mundo quer ser o diferentão, ou melhor em alguma coisa, o mais engraçado, e sente uma pressão social muito grande, essa pessoa, que talvez pelo QI baixo dela não sentisse pressão alguma, conseguiu ter feitos incríveis na vida. Eu achei ele lindo, acolhedor e de aquecer o coração. Inclusive, ouvi muito marmanjo fungando na sala do cinema e por isso que eu acho que Forrest Gump merece um 10. He's just damn awesome. Quem perdeu e não conseguiu ver no cinema no final de semana, o Cinemark ainda vai passar nessa quarta-feira, dia 24. Então confere a programação aí do Cinemark mais próximo de você pra ver esse filme na telona. Quem que vocês acham que devia ter ganhado o Oscar em 95? Pulp Fiction, Forrest Gump ou Um Sonho de Liberdade? Deixa sua opinião nos comentários aqui embaixo.
Se você gostou desse vídeo, dê um like e não se esqueça de se inscrever no canal. Tchau!